Ei, pronto para ver uma sessão de espirro como você nunca viu? Então assista o vídeo até o final. Exatamente a rua Liz. Ai! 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 Alérgica, tá bom? Ai! Eu sou alérgica. Ai! E tenho renite. Link de vídeo já spoiler. Ai! Por favor, gente, não fique silencioso. Ai, gente, que é isso? Eca, boi! Tirar a foto dela. Tira assim, nosso amigo santuário. Tira e posta na sua conversa se você tiver. Jânio, como é que você está, amigo? Já teria moderação aqui, falei. É só rinite mesmo. Tchau, mas já. É o que chegou agora, tomou 4.000 horas, morri. Nosso amigo, pô. Dedão, força abraçando com o dedão. A gente agradece, pessoal. Ela avisou, né, Xana? Ela avisou. Verdade. Vamos fazer amizade com nossos amiguinhos, pessoal. Oi, Vivi. Oi, Vitor. Oi. Então,
tem um tipo. Tipo de. A gente começou a live. A Henrique começou a me atacar aqui também, velho. Tô esperando também. É transmissível. Meu Guga vendo ela, mãe. Quem consegue resolver esse anime? Uma só.